Hey guys, I am Lord Michael Charles. Don't forget to subscribe to my channel and give your like. Oi pessoal, eu sou o Lord Michael Charles. Não se esqueçam de se inscrever, clicar no sininho para receber as notificações. Você também pode compartilhar os vídeos e deixar seu like para ajudar no crescimento do canal.